Mano, tá balançando a porta mesmo. Jesus. Mano. Meu Deus. Meu Deus. Oi, figurinha. Gente, Jesus. Gente, tá tendo tempestade. Mano, é sério. Jota, não é que parece que assim, parece que tem os caras tentando invadir nossa casa? Sim. Ou uns tiros. Não é? Ou uns tiros. Fala, minha Nossa Senhora. Gente, só uma coisinha mesmo. Só uma coisinha que eu queria falar pra vocês há muito tempo, mas eu não consegui falar. Gente, é sério, a minha gatinha Dedê morreu. A minha antiga, que se chamava Nala, a gente decidiu comprar outra. A gente ainda não decidiu o nome pra mim, por causa que eu não sei o nome. Eu não sei o nome. Eu preciso ver qual é o nome. Preciso perguntar para os meus pais, para o meu irmão. Eu não posso mostrar essa participante, mas ela já falou em algum vídeo. Ela tá vendo isso daqui. Eu só tô mostrando a mãozinha dela. E ela é minha mãe. Fala aí, mãe. Fala aí, mãe. Oiê. Já deu oi em 2 vídeos, meu. Mano, olha isso. Minha janela. Vou abrir aqui rapidão, tá, mãe? Tá bom? Vou abrir aqui rapidão a janela, tá? Gente, só uma pergunta também, gente. Se inscreve, e no meu canal, tá? Gente, olha isso. Gente, eu não tô mentindo. Gente, olha isso. Gente, meu Deus. Ai, fecha só um pouquinho. Meu Deus, mano, tá chovendo aqui dentro. Isso eu já tinha comentado antes, quando eu não tava gravando, mas eu vou comentar agora em vídeo. Cara, meu Deus. Mano, Jesus. Jesus. Mano. Mano do céu. Meu Deus, gente. Falou e fui.